Hoje o show vai ser aqui na borracharia. O Murilo tá fazendo aquecimento vocal ali. Didu tá aqui na preparação do som. A Tícia aqui, assessora, vai cuidar do seu artista. Agora que eu vou entrevistar o dono da borracharia. Ô amigo, você já achou na vida que ia acontecer isso aqui na sua borracharia? Aí ó, show do Murilo aqui na borracharia hoje. Não é não, galera? Vai ser bom, rapaz, vai ser alô, Leilão. Mas é, esse microfone aqui não vai funcionar não, será que vai? Quatro ônibus.